Olá, queridos amigos, o meu nome é Silverino Kiel, sou o fundador do IAG. Depois do grande sucesso que foi o Impacto Leão, onde várias pessoas foram abençoadas, não só por adquirirem esse livro ao preço de custo, mas por presentear pessoas, dando-lhes de graça, estamos aqui para falar sobre um novo impacto, agora o do final do ano, o Impacto Jaguar. Mas antes de entrarmos no Impacto Jaguar propriamente dito, eu gostaria de dar um ou outro breve testemunho de frutos que já estão sendo produzidos em resultado a este primeiro impacto, tá? Realizado no último dia 5 de agosto, que foi a distribuição em massa do Grande Controvérsia gratuitamente. Bom, teve uma pessoa que já disse assim para a pessoa que a presenteou com esse livro na cidade: olha, depois de ler os primeiros capítulos, eu já decidi uma coisa, não tem como eu continuar sendo católica. Outras pessoas disseram que estão lendo o livro nas suas igrejas. Até uma pessoa da denominação da Igreja Maranata falou: olha, nós separamos momentos no culto e todos nós estamos lendo este livro. Não podemos subestimar o poder desse livro, a grande controvérsia. Meus irmãos, a palavra de Deus diz que este livro vai ser um dos pivôs no alto clamor nos últimos dias. Então é nosso objetivo, com o apoio de vocês, colocar esse material na mão das pessoas. Mas para que este livro alcance o seu objetivo primário, a pessoa precisa aprender os passos que necessita dar para ser conduzida a Cristo. E é por isso que nós traduzimos e vamos estar disponibilizando a preço de custo o livro Steps to Christ. Traduzindo no literal para português seria Passos para Cristo. É da irmã White. Na verdade, é o mesmo caminho a Cristo. Então nós fizemos a tradução desse livro e agora, dia 25 de dezembro, vamos estar realizando o Impacto Jaguar. Este livro vai sair ao custo de R$2,50, preço de custo. O nosso objetivo não é ganhar dinheiro, como vocês já têm percebido. Deus tem nos mantido e nos dado mais do que nós precisamos. Mas o nosso objetivo é que esses dois livros, A Grande Controvérsia e O Passos para Cristo, estejam em todos os lares possíveis, tá? Esse impacto vai acontecer no dia 25 de dezembro. As pessoas vão estar sensíveis às festividades do fim de ano, o nascimento de Jesus, a maioria crê que ele nasceu no dia 25 de dezembro. Então é um excelente momento para você presentear os seus familiares, amigos, companheiros de trabalho, ou mesmo nos ajudar panfletando este livro na sua cidade, nas praças, enfim, em todos os lugares. Então vocês já podem fazer os seus pedidos. Aqui embaixo está o nosso contato, além de estar também na descrição do nosso vídeo, e fazer as suas reservas. O livro já está sendo produzido. O nosso objetivo é produzir de 50 a 100 mil unidades, tá? Isso vai depender muito da quantidade de pedidos. Vale lembrar que nesta primeira leva vamos estar fazendo 55 mil unidades e a metade desses 55 mil já estão encomendadas, tá? Então não resta assim tantos exemplares. Para ter mais êxito, reunimos assim pessoas que consideramos pessoas que poderiam contribuir de maneira positiva. Nós adotamos o seguinte título para este livro, Passos para Cristo. Vida plena, como alcançá-la? Sabe, tira aquele preconceito que muitas vezes a pessoa tem. Nós sabemos qual é o caminho para se alcançar a vida plena. Este caminho é Cristo. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, contamos com você. Se você puder nos ajudar a viralizar na internet esse vídeo, vai ser muito bom, né? Compartilhem o link, porque vai ser uma oportunidade única. O livro será completo, não se trata de um livreto condensado, vai ser de tamanho 14 por 21, sabe? Sem nenhuma mutilação. Passos para Cristo completo. Então não perca essa oportunidade. E desde já agradecemos a todos vocês que nos apoiaram no Impacto Leão e pedimos que vocês nos apoiem agora também no Impacto Jaguar. Para juntos cumprirmos o ID e explodirmos este mundo em um alto clamor. Contamos com seu apoio.